Olá pessoal, hoje é quarta-feira, dia 16 de agosto de 2023. Graças a Deus está aqui mais um trabalho terminado. Essa gaiola aqui é para pegar trinca, ferro e azulão. Essa gaiola vai para o meu amigo mineiro Toninho, lá de Rio das Ostras. Essa gaiola ficou muito bonita, gaiola com 5 açafrão. Dois na parte de cima. Dois. Três. Quatro. Cinco. Fiz dois passadores, um aqui e um outro aqui, ganchinho inox. Ficou muito bonita essa gaiola. Essa gaiola é diferenciada das outras porque essa gaiola ela sai a outra de dentro dela. Vou tirar aqui para vocês verem. Dentro dela tem essa gaiola de passeio aqui, ó. Então ela ficou muito boa também para passear com passarinho.